Esse tipo de drive aqui é muito treino nas pregas vocais. É muito treino na região glótica, tá? Ele precisa ter muita força aqui para fazer. E eu acho que foi para fora, não foi para. Grave. Região de médio. Já tá lá em cima. Chato! Até muito bom, cara. Calma aí. Até travou, mano. Na moral, derrubou minha internet, Dan. Você me derrubou. Eu não tô mais online, Dan, por causa de você. Meu Deus. O Dan Vasquez, você vai se inscrever nesse canal, ativar o sininho, porque sem você eu não sou nada, mas com você nós vamos longe, hein? Vamos nessa! Fala galera, e o Dan Vasquez que lançou mais uma pedrada e eu fiquei sabendo de madrugada, então não consegui fazer o react na hora. Mas eu vou fazer agora, vamos nessa, Dan Vasquez, Metal Musicians Performance, ou Holy Night. Vamos lá, vamos lá, vamos nessa. Feliz Natal aí, Dan Vasquez, feliz Natal pros fãs de Dan Vasquez, vamos que vamos! The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Eu acho esse grave dele muito diferenciado. Holy night. Bem, é dele, né? Eu não consigo comparar com outra pessoa esse grave dele, que é um grave único e bem bacana. Sin and error pining till he appeared and the soul felt its worth. Aqui deu uma nota com dissonância aqui, ó. Deu uma chocada, mas chocada pro bem. Ficou legal pra caramba. In sin and error pining. Agora. Till he legal, caramba. And the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. O legal é que a guitarra entrou e ele continuou mantendo o grave. Isso é muito bacana, mano. Isso... Oh, muito legal. Fall off your knees. The angel voices. Oh, night divine. Oh. Aqui ele já tá na região média, tá? Oh, night divine. O que acontece? O legal do Dan Vasquez é que ele vai fazendo o que a música pede e vai subindo gradativamente. Ou seja, ele vai acelerando devagar, ele não tem pressa. Porque quando ele chegar lá, mano, quando ele chegar na cereja do bolo, vocês vão ver o que vai acontecer. Legal, grave,
médio, grave. All night, all night, divine. Bem legal. Olha o guitarra, esse guitarra eu gosto dele, cara. Gosto muito dele. Bom, cara. Mano, isso tá muito legal, mano. Muito legal. Cara, ele é muito didático. Ele é muito certinho no que ele faz. E ele não quer aloprar, porque a música não tá pedindo pra ele aloprar agora. A música tá pedindo pra ele manter e manter bem feito. Ele tá mantendo bem feito. Quando chegar lá na frente, que a música vai pedir pra ele... And his gospel is me. Bem legal. Chains shall he break, for the slave is a brother, and in his name shall... Calma aí, até travou, mano. Na moral, derrubou minha internet, Dan. Você me derrubou, eu não tô mais online, Dan, por causa de você, meu Deus. Cadê, cara? O cara tava grave aqui, mano. O cara caiu a internet mesmo aqui, ó. Caiu, cara. And in his name, all oppression shall cease. Mais ou menos isso. Eu tô querendo só ilustrar o que ele fez aqui. Porque, ó. Que, mano, aqui foi muito monstro demais, mano. Eu não consigo fazer nesse... Esse tipo de drive aqui é muito treino nas pregas vocais. É muito treino na região glótica, tá? Ele precisa ter muita força aqui pra fazer. E eu acho que foi pra fora, não foi pra... É. E esse drive aqui, aparentemente, tá bem pra fora. Eu não vou nem tentar fazer, porque eu não treino minhas pregas vocais, nem minha região glótica, quanto Dan Vasque treina. Mano, o cara sai de um drive glótico, monstro, que eu não sei fazer, porque eu não vou nem tentar. Não é esse também. E vai pro... E vai. Mano, esse cara é monstro demais. Dan, se você ver esse vídeo aí, cara, Feliz Natal pra você. Parabéns pelo teu trabalho. Tamo junto. Você vai postando e eu vou fazendo um react aqui. Tamo junto.